mais uma entrega aí, pessoal. Faz uma entrega da Agroportuna aí, chegando em Elias Fausto aí. Vamos descarregar agora, montar. Entregar pro seu Luiz Brisque. Seu Luiz Brisque aí comprou uma máquina aí, adquiriu uma Agroportuna aí. Nós vamos agora montar ela e testar ela aí. Quando vamos estar fazendo mais um vídeo aí da máquina. Já. Tá montadinho. Agora nós vamos lá pra roça fazer um test drive. Você pode ver, pessoal, olha aqui como é que ficou aqui. Faz um videozinho aqui. Olha só. Ela não erra muda. Um espetáculo. Agora olha como é que ela fica o plantio da batata. Olha só. Raminha deitada. Ó, não é fake news, olha aqui. Não é verdade? Ó aqui. Ó aí. Ó, olha aqui a raminha aqui. Olha como é que tá a raminha. Ó. Olha só. Melhor do que na enxada. Que espetáculo que ela fica. Entendeu? Eu acho que é assim, pessoal, melhor do que isso. Eu também tô... Só dinheiro achado mesmo. Realmente, eu, Thiago. Então, plantadeira de batata Agroportuna. Filma nós aqui, ó. Nós temos aqui. Viemos aqui entregar. Beleza. A máquina pro seu Luiz. Nós esperamos que ele faça um bom aproveito da máquina. Que ele goste da máquina aqui. Que dê tudo certo. Que Deus abençoe a vida dele. E temos aí, pessoal. Temos aí. Mais uma Agroportuna aí em Elias. Mais uma máquina entregue. Só tenho a agradecer pela confiança, porque afinal de contas a gente nunca se viu, igual com os outros do grupo aí. Obrigado pela confiança. E nós temos aí, pessoal, podendo, precisando da máquina, dá um toque para nós, vamos conversar. E vamos levar uma plantadeira Agroportuna para vocês aí, para facilitar o serviço. Tenho certeza que eu estou aprovando a máquina, que eu sou plantador de batata desde criança. E eu nunca vi um negócio desse. Tá aí, plantio. Isso que botando uma observação, as lendas aqui, ele não conseguiu levantar bem as meiras. Entendeu? Então nós estamos plantando no improviso, entendeu? Foi no improviso e tá esse resultado aí. Beleza? Valeu! Beleza.